Fala galera, aqui hoje trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez, galera, é o episódio 93 de Black Clover. Bom, vai ser um episódio a qual eu acho que vai ser muito bom. Por quê? Porque estamos no meio da luta entre Lynch e Rei Mago. Mano, se vocês me falassem assim, mano, ó, episódio que vem vai ter Rei Mago contra Lynch, eu não ia acreditar. Eu ia falar, mano, para de me trollar, na moral, velho. Porque, tipo, é uma luta que você pensa, mano, é Final Boss contra Final Boss, velho. É uma luta com que você pensa, tipo, ah, vai ter só no final do anime, lá atrás, mas não, tá tendo aqui e agora. E tipo, mano, tá muito louco, velho, porque eles já estão assim a milhão e aí eles... Nossa senhora, não tem nem palavras o que dizer, porque tá, tipo, o que eu... Mano, vai ter muito mais agora, mas o pouquinho que eu vi no episódio passado já foi tipo... Uou! Bom... Vamos aqui reagir ao episódio, mas antes não esqueça de curtir, comentar e se inscrever aqui no canal. Vocês me ajudam demais, galera. Muito obrigado a todo mundo que vem se inscrevendo, vem curtindo, vem compartilhando e vem comentando aqui no canal. Se você é novo, seja muito bem-vindo. Meu nome é Ed, aproveita pra curtir, aproveita pra se inscrever. Um botãozinho no seu mouse já vai estar me ajudando demais, beleza? Agora sim, sem enrolação, bora lá pro react. Ah, agora o pessoal já tá percebendo, olha lá, ó. A torre do castelo está brilhando. Ah, olha lá. Tem alguma coisa brilhando, o que, que é isso? É, fi. Ah, e o rei, com as suas meretrizes, é isso? Meretrizes? Acho que é. Cara, já pensou? Se do nada você olha pro céu, o rei mago tá enfrentando alguém, velho. Você fica tipo... Hã? Ah, vocês estão percebendo o que ele tá fazendo? Ele não tá deixando, tipo, a magia dele mesmo bater no castelo pra não destruir. Vem pra capital agora! E o pior que só ele tá aí, né? Isso que é da hora, né? Tipo, só o Lynch tá aí, não tem outras pessoas. Oh, coitado, o cara tá achando que o Oh, coitado. Eu acho que o Yami já entendeu, já. Ele já entendeu. Ele já entendeu que o Lynch é o Vengeance. Ele tá destruindo o castelo. Tipo, ele não tá tentando atacar. Ele tá destruindo o castelo pra que o Rei Mago esteja distraído. Caramba, tá muito fluido, velho. Tá muito bonito a animação, tá bem fluida. Não tá meio travadona, tá bem fluida. Eu gostei pra caramba disso. Pegou o Rei Mago? Mano, o Rei Mago é muito bravo, mano. Olha isso. おお。うう、quase。いや、惜しかった。さすがに早いね。先を見しているのにまだ完全には捉えられない。なんなんだ。この男の強さは、ただの人間なのに。この男は一体。そろそろ降参してくれると。 Por favor, desista, eu estou cansado já. どこだ。この男のグリモワールは一体どんな。私のグリモワールが気になっているのかい。私のグリモワールならあそこだよ。なんだあの剣。け。表紙すらない。あのグリモワールは時間魔法に表紙のないグリモワール。いいか悪いかはわからなかったが。 私は特殊だった。人間は世界が運命が僕たちを止めるために用意した存在。断りの最後の砦。魔法帝として
E ele protegeu mesmo. O Vayne disse... O William fez alguma coisa. O William não. O Lynch. Ah, ele vai fazer aquilo lá. Ele vai se explodir. Não é? Ele vai atacar tudo. Isso tá me pegando uma vibe Pain, tá ligado? Destruindo Konoha. É o mesmo esquema, ele sobe lá em cima e vai e usa todo o seu poder. Uou! Tá chovendo douradinhos. Todo mundo vem ajudar, vem usar seus poderes, por favor, porque acho que o Rei Mago não vai conseguir. Não vai conseguir defender tudo isso. Mano, como assim, velho? Ele vai... Ele meio que vai usar uma vingança, porque foi a mesma coisa. Os elfos foram atacados por uma lança de luz, assim. Vai ser a mesma coisa. O céu ficou branco, velho. Tá muito louco isso. Na moral, se o fim do mundo fosse assim, eu ia gostar, tipo, ia ser um jeito bonito. Pode ser bizarro da minha parte falar isso, mas... Flechas do julgamento. Ai, meu Deus do céu, ele lançou. Ferrou. Pelo amor de Deus. Vai acontecer alguma coisa má. Vai acontecer alguma coisa ruim. Eu tô sentindo que vai acontecer alguma coisa ruim. Agora que eu pensei, né? Ele é fascinado por magia porque o grimório dele não tem página. Então, tipo, ele pode criar quantas páginas ele quiser. Não tem capa, né? No caso. Ou seja, não é um livro limitado. É um livro sem capa. Então é um livro que pode ser de qualquer tamanho. Por isso aquele tamanho do grimório. Se ele estudou a magia do Zara, ele pode refletir. Bom, não sei se ele pode copiar a magia dele, mas ele pode refletir. Ele pode usar um fucking refletor. Tô errado? O que ele tá fazendo? Crono Anastasis. Mano, eu tô arrepiado, eu juro pra vocês, tá arrepiando aqui. Uou! Ele parou o tempo praticamente. Mano! Ele envolveu a ilha toda com magia. Só que aí que tá, ele... Eu ia falar isso. Ele não vai ficar fraco? Não. Vai matar o Rei Mago. Ah, velho, duas mortes em dois dias, velho. Que raiva, velho. E pegou as pedras ainda, velho. Puta que pariu. Pior que é o tamanho da espada, velho. Não tem como melhorar ele. Só por um milagre. Ele sabia, Ia. Ele sabia.
Ah, velho. Ok, é a segunda morte em 2 dias que eu não tô pronto para superar. Quem viu meu react de Shingeki no Kyojin, o último episódio, sabe do que eu tô falando. Agora é a morte do Rei Mago, porque, bom, eu não sei se ele vai morrer, mas provavelmente vai, meu. Porque assim, é uma espada muito grande, velho, e tipo, jorrou muito sangue. Tem aquela esperança daquele médico muito bom lá melhorar ele? Tem, mas, cara, não sei, velho, não sei. Ah, velho, eu tô pessimista. Eu sempre sou pessimista pra essas coisas, mano. Esses negócios, tipo, o personagem não vai sobreviver. Na verdade, eu sou pessimista pra tudo, mas enfim. Cara, que merda, velho. Eu não tô tão abalado quanto na morte da Sasha, porque assim, eu acho que ainda tem o Rei Mago ainda tem salvação. E tipo, naquele episódio já foi dito ali, naquele mesmo episódio que a Sasha morreu. Aqui não, aqui, tipo, ele só caiu e é isso aí. Então, não foi confirmado. Então, se não foi confirmado, então quer dizer que eu ainda tenho esperança. Então, tipo, eu tô assim, ó. Beleza? Foi um golpe vital, mas eu ainda acho que pode ter chance. Não sei, enfim. Cara, velho. Ah, mano. Tem que fazer isso, né? Tem que fazer isso. Mas o cara, mano, a magia dele. Vocês viram o que que ele fez, velho? Ele envolveu a ilha toda, mano. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham curtido. Vejo vocês nos próximos episódios. Valeu, galera. Falou e até mais.